fomos ao fundo, mas morreram muitos. Sobretudo, mulheres e crianças. Não podemos fazer nada. Se quiséssemos, tínhamos feito. Mas para que serve este monte de moribundos? Deixem-os aí. Eles vão morrer por si. Até que chegue a nossa vez. Não podemos parar nem os tempos, nem os ventos, nem a chuva. O nosso tempo virá. Dá-lhes o que a Cruz Vermelha mandou. Nem sabemos o que é que podemos dar. Abrimos essas caixas. Esta gente tem fome. Ainda bem. Assim comem o que a gente lhes der. Uma lata de sardinhas e uma garrafinha d'água. Leite em pó. Junta-lhe água. Muito obrigado. Sumo de tomate e arroz cru. Quem morre, escapa da fome. Ninguém sabe isso melhor do que quem manda. Thank you.
Quereis ver? Olhem para ali. É um casal bonito, tão bem aflito. O seu filho quer nascer. Precisa de nascer. Mas a Europa está tão cheia de gente velha que não pode suster nem uma criança. Não, diz ela, e todos ficam em paz. Todos os dias morrem 8.500 crianças de fome. Mas isso que interessa, esta não vai ter onde reclinar a cabeça. Senhor, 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 o nosso filho precisa um lugar para nascer. Por Deus, Senhor, não há um espaço que seja para o vosso filho viver. Podemos limpar este palheiro. Ao menos arranjamos um lugar para o vosso filho nascer. A carrinha e o trator a trabalhar vão dar luz e calor, bem quente ele vai. Ele vai ficar.
invadidos por uma praga de anjos latinos. Há momentos mais tristes. Prefiro saber com quem ando para saber quem sou. Também fazes parte deste presépio? Não, mas gostava. Em que figura? Contrabandista? Traficante de armas, de drogas? Salteador de bancos? Nem tanto, os diabos. Ainda há gente que vive com a mão na consciência. Como esta? Uma estrela nos guiou, hei de lê-la como é. Ela nos orientou a brilhar cheia de fé. O caminho que fizemos, Dom Cadillac maior, ai, as prendas que trouxemos são dignas de Belchior. Uma menina antes que era uma Barbie. Quem sois? O que vins cá fazer? Dar presentes. A quem? A um menino que nasceu em um pardieiro qualquer. E o que trouxeram para lhe dar? Ah, só coisas boas, úteis e bonitas. Queres ver? Metralhadoras, muitas bombas, muita morte. As armas químicas tão moderna e venção matam depressa, deixam cheiro muito forte. Tudo apodrece com o fogo do canhão. Também lhes trouxe umas armas nucleares, das que espantizam o LG em acontecer. Matam-se
Está bem. Assim se agradecem as prendas. Baltazar é mais humano, é mais culto e solidário. Tem curso superior dentro de um relicário. A voz ao amor. Mesmo que esse amor nos destrua a razão.